Bem-vindos à videoaula Telecélula. Tutorial de desmontagem Nokia X3. Equipamentos e ferramentas necessárias. Chave Torque T7. Espátula. Luva antiestática. Manta antiestática. E pulseira antiestática. Nesse vídeo, mostraremos os principais pontos onde poderão ocorrer falhas e assim danificar alguns componentes do aparelho. Antes de iniciar o procedimento, devemos colocar uma película protetora no LCD. Dessa maneira, garantimos que o LCD do aparelho não sofrerá nenhum dano. Com a película no LCD do aparelho, agora deve ser feita a retirada de toda a alimentação. Remova a tampa da bateria e a bateria do aparelho. Devemos remover a bateria do equipamento para que não fique energizado durante o procedimento de desmontagem. Logo após retirarmos a tampa traseira do aparelho e retirarmos a bateria, veremos que o aparelho possui 6 parafusos em sua parte traseira do housing, e todos eles devem ser retirados. Atenção! Logo após a retirada dos parafusos, poderemos elevar a parte superior do slide com bastante cuidado, pois o flex ainda está conectado na placa principal e pode ser danificado. Por esse motivo, devemos tomar muito cuidado para que isso não ocorra durante o procedimento. Retire o teclado do aparelho com cuidado, pois o mesmo é muito frágil. Assim que o teclado for retirado, devemos retirar a placa principal do aparelho, que está presa junto à parte traseira do housing. Veremos que o conector do flip possui uma blindagem. Remova a blindagem. Logo após, remova o conector do flex. O flex possui uma trava de segurança que o prende ao slide. Remova com cuidado para não danificá-lo. Deve ser feita agora a remoção dos 2 parafusos que se encontram na parte traseira do slide superior. Deve ser feita a remoção de todas as travas que prendem a parte metálica do slide ao housing e prende o LCD. Ele possui travas em ambos os lados. Assim que remover todas, retire o housing frontal do slide. Iremos proteger o LCD com uma fita protetora, para que não se danifique durante a desmontagem. O alto-falante possui 2 travas laterais. Utilize a espátula como alavanca para removê-lo.
Remova o flex do LCD. O LCD é fixado ao housing com cola. Para removê-lo, iremos aquecer a traseira do housing com a estação de solda. A estação deve estar em uma temperatura entre 100 a 120 graus. Observação: a placa não pode exceder a 60 graus. A partir dessa temperatura, alguns componentes podem se derreter. Com a blindagem aquecida, o LCD pode ser removido facilmente. Mantenha o slide na metade do seu curso e retire o flex. O flex também é fixado no housing com cola. Iremos aquecê-lo para que se solte mais facilmente e evitarmos de danificá-lo. Utilize a estação de ar quente, lembrando de não exceder a temperatura de 60 graus. O flex é frágil e pode facilmente ser danificado. Retire o flex cuidadosamente, utilizando a espátula. Agora aqueça a parte superior do flex e logo após, remova utilizando a espátula. Para informações, dúvidas e sugestões, entre em contato com o e-mail tutoriais@telecelula.com.br ou acesse nosso fórum www.abcdocelular.com.br.